Pô, manda um salve pro meu vlog aí. Salve aí pro vlog do meu parceiro. Oh, dá um salve, pai. E aí, fala. Vai colar lá, vai colar. Ah, é? Fala, entrevista. Só dá um salve pra Lúcia, minha mulher. Salve, Lúcia. Bora. Beijo, PA, lindona. Poderosa. Salve, pô, nem vi o vlog. Nossa, tô vlog do PA. É vlog do estúdio, pô. Vlog do estúdio, mano. Ô, cara, é brabo, mano. Tá fechando vários tempos com a Lacan também. Resenha Central, teto. Nossa, mano. Esse tá sentindo o ô família, tamo juntão, certo? E a Guinho na voz, entendeu? Aí, agora tá 1-1, certo? É a revanche, devolvi. Só vim pra devolver, só. Agora logo menos aí vai colar no estúdio, é lá no Jardim Pinheiro. Beleza? Demorou, vou colar aí. Marca comigo, vou pegar o meu. Vai vendo, ó. A promessa do vídeo tá no Nacional, hein, cara? Balota tá no Nacional! Nunca vai se comparar a Oitão com o Parafal. Oitão enferrujado e dá por cima pela rua, tá ligado? Né? Mas cada um com sua atividade, você tem que respeitar. Não pode ficar na roda de mim e querer julgar. Chegou na segunda na frente, se cuida nós de fora, meu mano. Tô pensando no palco da nossa. Mas é porque a nossa vida, cada um tem seu domínio. Não adianta falar que a favela é embora em condomínio. Família, acabei de chegar aqui da do estacionamento do Tietê, voltando da batalha da resenha, foi da hora, felizmente aí não ganhei, mas felizmente aí a Aline ganhou, foi da hora, muito bom, e é isso aí, vou pro estúdio agora, depois a gente continua aí o vídeo, acompanha aí. Isso aí família, tá suave hoje, hein? Em trânsito Santana, estamos em Santana aqui, pra quem não conhece aqui é Tietê, Carandiru, Santana, tá vendo? Só tô filmando porque tá suave, mano. Mas não dirigem com o celular na mão porque o bagulho é louco. Certo? Deixa eu levantar o vidro aqui porque se vacilar também, né? Olha aí, ó, o cara não passando o farol verde. Pra mim, farol vermelhão pra ele, é isso aí. Tá suave. Isso aí, família. Agora eu vou dirigir aqui, prestar atenção, depois a gente troca uma ideia. Salve, salve, família. Tamo aqui. Esse monstro aqui, fala seu nome aí. Família, MC Belvig. Certo. Vem gravar mais um som aí. Primeiro som dele, né? Mais um som aí do estúdio. Dele Records. Empresário dele, João, acreditando no talento do moleque. E é isso aí. Vou mostrar um pouquinho da gravação dele aí, sem spoiler, então vou soltar só um trecho aí, beleza? Então não é o financeiro, mas cuidar de quem a gente ama. É que eu sei que minha hora vai chegar. Só gratidão, Deus vai abençoar. Quem disse que nós não pode desfilar de poste, fumando do verdadeiro com a gata na beira do mar. E quem tirou, pagou pra ver. Quem fortaleceu, só tem a agradecer. Que na dificuldade não deram oportunidade, mas é no sofrimento que...
ouve aí pra ver o que vocês acham. O fácil já fizeram, o difícil eu fui lá e fiz. Não me leve a mal não, mas eu quero ser feliz. Andagem na visera, uma bomba resposta. A questão não é o financeiro, mas cuidar de quem a gente ama. É que eu sei que minha hora vai chegar. Só gratidão, Deus vai abençoar. Quem disse que nós não pode? Desfilar de poste, fumando do verdadeiro com uma gata na beira do mar. E quem tirou, pagou pra ver. Quem fortaleceu, só tem a agradecer. Sei que na dificuldade não deram oportunidade, mas é no sofrimento que aprendemos a crescer. Resiliência tatuado no peito, e a persistência o meu nome do meio. Bico sujo pulou alto, ganhou a nave no asfalto. Mas contra a inveja, fogo no meu baseado. Já é, tá suave? Esse já é, tá suave, dá pra deixar na música se quiser. No final, tá ligado? Ficou bem natural. Gostou? Da hora, ficou uma satisfação total. Que assim, aqui é o que sua parte. Se você quiser colocar mais alguma coisa na sua voz, a gente já coloca. Se não. Vem, vem aqui. Vem. Anda. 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 Anda! Vem aqui! Vem! No começo do jogo, quem falava comigo um monte na casa? Cadê o Miguel? Achou! Cadê o Miguel? Cadê o Miguel? Achou! Cadê o Miguel? Achou! Cadê o Miguel?